what's got me looking so crazy right now. God is looking so crazy right now. This touch, God is looking so crazy right now. Got me hoping you'll pleasure right now. Eu tô me sentindo super à vontade. Foi feita assim como uma luva, porque ela veste muito bem e me deixa me sentindo poderosa, feminina e é tudo. A coleção tá linda, super feminina, diferente. Eu estou apaixonada. Foi feito com muito carinho, com muito amor. E o ensaio também. Espero que vocês gostem, tá? Um beijo. Ai que tudo, Harold Jeans.